com vocês. Então, eu tava atrasada aqui pra mostrar, né? O material de 2019 em março. Mas é porque a maioria das coisas eu pedi pela internet. Então, demorou a chegar. Eu tive que esperar, né? Todas as coisas chegarem pra gravar o vídeo. Ainda tem algumas coisas que não chegaram. E quando chegar, eu faço o material escolar parte 2. Bom, vou começar pelos cadernos. Esse aqui eu comprei na Papel Magia. E aí veio essa bolsinha aqui de brinde. E tem um vídeo aqui sobre eles no canal, quando eu recebi. Aí eu fiz, né, mostrando detalhe por detalhe de cada um deles. Ele é pontilhado, eu vou falar bem basiquinho sobre cada uma das coisas, senão o vídeo vai ficar muito longo. Aí ele é pontilhado e a folha dele é 90 gramas. Comprei também esse aqui na papelaria Leitura, que é da caderneta da Cícero. Eu tô usando ela para fazer meu bullet journal. Eu já mostrei pra vocês, né, no canal, sobre ele. E, gente, eu amo essa folha, ela é pontilhada também. E ela tem essa cor meio amarelada. E fica lindo. Pra fazer qualquer tipo de desenho, lettering e tudo mais. Bom, eu comprei esse aqui também de novo da Fina Ideia. Quem sabe aqui, quem me segue, sabe que eu amo esse caderno. Eu tinha ele aqui no ano passado, usei muito. E aí eu decidi comprar de novo porque ele é muito bonitinho. E a estampa da capa dele é muito fofa, então eu decidi comprar outro porque ele é bem prático, né? Tipo, pra tudo que eu preciso fazer. Eu uso ele como planner. Esse aqui como bullet journal e esse aqui como agenda de tudo que eu tenho que fazer no Instagram. E o planner tipo pro dia a dia mesmo. Aí eu comprei também esse refil aqui do Caderno Inteligente. Esse que eu comprei na própria loja do Caderno Inteligente, que é da coleção Pastel. Aí eu escolhi esse aqui, o rosé. E aí ele vem com os discos branco. Eu comprei o menorzinho que tinha, né? Aí eu decidi comprar, eu tô pensando em comprar um disco maior para caber mais folhas. E eu vou fazer um vídeo aqui no canal específico sobre o caderno inteligente. Então, como não é o foco aqui do vídeo de hoje, vou só mostrar a capa dele mesmo e a contracapa. São iguais. E aí eu também comprei esse aqui, outro caderno inteligente, só que esse aqui eu comprei na Lepoque. Aí esse aqui é da coleção, ele é a dama. E a capa dele é mais grossinha e tudo mais. Vou mostrar mais detalhes sobre eles no próximo vídeo que eu vou fazer, que é a comparação entre o caderno inteligente e o caderno de disco, que muita gente está perguntando qual que é a diferença entre os dois. Então é o próximo vídeo aqui do canal. Esse que eu comprei no meu caderno de disco, que é o IG deles. Tem um vídeo aqui no canal de quando eu recebi eles. Os discos deles são lindos. Tem uma nave espacial. E eu escolhi da coleção da Profissões Veterinário. Então depois eu vou mostrar mais detalhes sobre eles. Bom, e esses são os cadernos. Agora eu vou mostrar pra vocês minha mochila. Ela é a Kanken. Eu escolhi a Pink and Blue, que é a rosa com a azul. Aí, no caso, é a alça azul. E toda a mochila rosa. Tem vários modelos. E ela vem com várias repartições. Essa aqui é a principal. É o fecho principal. E aqui dentro vem com uma etiquetazinha pra colocar as informações pessoais, né? Pra caso você perca a mochila. E por dentro ela é muito bem forrada, por fora também. É tipo uma borracha, não é bem um tecido, então é bem resistente. E aqui vem uma repartição para colocar alguns cadernos maiores, que no caso eu coloco o caderno de disco. Aqui o fecho dela vem até a parte de baixo, então não tem o risco de estragar por puxar caderno. E eu vou mostrar pra vocês aqui ela fechada, como é que é. Aí tem essa partezinha aqui, que é pra prender, caso o fecho estrague, é uma forma de segurar a mochila. Tem esse fecho aqui também, essa bolsinha, eu uso pra colocar as canetas que eu mais uso quando eu vou sair. Aqui tem esses dois fechos laterais, né, bem um fecho, né, uma bolsinha. Eu coloco garrafinha, post-it, e aqui a parte de trás que eu achei bem legal é que tem como regular a alça dela. Tipo, essa parte aqui, no caso, eu teria que soltar. E aí eu puxo essa parte aqui pra cima. Desço toda essa. E subo com essa. E aí é só prender aqui na parte de cima. Calma aí, que eu tô gravando aí. Bom, aí fica assim. Caso você queira uma alça menorzinha. Se você não quiser, é só soltar e deixar, né, ela maiorzinha. Assim. Eu deixo ela assim, que eu prefiro ela assim. Bom, e uma coisa legal também é porque quando você vai pra escola,
Você não vai ficar carregando a mochila no colo enquanto você tá assistindo aula. Então não tem a chance de sujar, né, as alças. Então assim que você chegar na escola, você pega e sobe a alça para não sujar. Então é uma mochila prática e cabe muita coisa, realmente muita coisa. Todos esses cadernos que cabem nela, a bolsinha, canetas, né, outras bolsinhas aleatórias que eu quiser colocar. Todos os packs da Mildliner também cabem nela. Bom, amei. E onde que eu comprei ela? Eu comprei ela pela própria loja da Kanken. Só que eu tô revendendo nela na lojinha que eu fiz parceria com minha irmã. Então, pra quem não conhece, tem um IG lá no perfil, que é Cult Store Blog. Então, pra quem ainda não conhece a lojinha, dá uma olhadinha lá. Já vem reservar seu pedido. Que a gente tá fazendo umas parcerias com outras pessoas e vai ter muita promoção aí no próximo mês. Então, fiquem ligados lá. Bom, agora o meu estojo, ele é da Papel Magia também. Ele é 16 litros, então ele vem com essa repartição aqui pra colocar as canetas. Que no caso eu coloquei como exemplo a Crayola. E aí cabe muita coisa, tipo, muita coisa mesmo. Eu coloquei só algo superficial aqui pra vocês terem uma ideia da quantidade de coisas que cabem. Então, esse é o estojo que eu tô usando. Eu vou receber dois da Milk. Então, assim que chegar, eu vou fazer um vídeo aqui no canal com todos os meus estojos de 2019. Porque eu tô esperando chegar, então assim que chegar, eu mostro aqui pra vocês. Bom, e esse aqui são os 4 packs da Mildliner que eu comprei esse ano. Também tô esperando chegar o verde pra completar a coleção. Vou mostrar aqui uma das canetas pra vocês. Depois vou fazer o pen test delas com todo o kit completo. E ela vem com 2 tipos de ponta, que é essa aqui. E essa aqui para fazer... Eu coloquei ao contrário a tampa, mas tudo bem. E essa aqui, que eu uso muito pra fazer títulos. Então, é uma caneta prática pra quem pergunta se compensa o valor. Sim, compensa. E fica muito bonito usar ela nos resumos. Então, eu tô esperando o verde chegar para completar a minha coleção. E assim que chegar, vou fazer o pen test aqui no canal. Eu comprei cada uma por R$69. Na verdade, R$55. Ah, esses 3 aqui eu recebi da Importados Papelaria. Então, pra quem quiser comprar, lá é R$55. Mas eu também vou revender na minha lojinha. Então, se você quiser reservar seu pedido lá, eu vou vender num precinho bem acessível, porque eu vou comprar ela importada, então vai dar pra comprar em grande quantidade, para ficar mais acessível pra vocês. Então, corre lá na minha lojinha com a minha irmã e já reserva seu pedido, qual pack você vai querer, se é o rosa, se é o amarelo, azul, laranja ou verde. Também tem esse kit aqui da Maped, eu comprei ele ano passado, e como todas as cores estão ótimas ainda, então eu posso considerar assim meu material escolar de 2019. Eu vou mostrar aqui uma foto dela pra vocês. Depois eu tô pensando em fazer um pen test delas. A foto dela é tipo canetinha mesmo, só que é bem viva a cor e não estraga, porque ponta de canetinha baratinha, aquelas baratinhas, elas ficam tipo esfoliando. Então é um preço acessível, mas que estraga muito rápido. Esse kit aqui tem 24 cores e eu comprei ele pelo Mercado Livre, então é só você colocá-lo no Mercado Livre. Kit da Maped, Color Peps, 24 cores, que vai aparecer vários anúncios e aí você escolhe o mais acessível pra você e sua região, porque tem que pagar o frete. E essas aqui são minhas xodozinhas que eu uso pra fazer os resumos. Essa aqui é a Fine Pen da Faber-Castell e essa aqui a Compactor 07 que eu uso também para fazer todo o meu resumo. E essa aqui é a branca e a prata da Pilote. E eu fiz parceria com uma papelaria, ela vai me enviar todo o kit restante das cores. E assim que chegar eu mostro aqui pra vocês o pen test delas. As cores são lindas, então gente, tô mega ansiosa pra receber. E eu espero que vocês comprem muito, porque são lindas. E eu super recomendo, eu, tipo, já tô mega ansiosa pra receber. Bom, e essas aqui são minhas xodozinhas. Pra quem me segue lá no Insta sabe que eu sou apaixonada pela Crayola. Eu uso em todos os meus títulos, praticamente, literalmente. Então, gente, eu super recomendo. Esse aqui é o kit de 50 cores que eu recebi de lá, da Crayola. Então, pra quem ainda não viu o pen test delas, eu liberei aqui no canal. É um dos... ele é bem antiguinho. Então, eu vou colocar o link aqui na descrição pra quem ainda não viu. E as cores delas são lindas. Quer ver? Eu vou mostrar pronta pra vocês aqui. Dá pra fazer o traço fino e o traço grosso. Então, serve pra brush, que as canetas de brush são carérrimas. Então, olha aqui, a ponta é chafrada, então dá pra fazer o traço fino e o traço grosso. E é uma canetinha bem acessível e sim, também estamos vendendo lá na papelaria. Então, pra quem quiser, é só correr lá e reservar o seu.
E esse aqui é o kit da Estabilo que eu tenho. Eu comprei o kit com 40 cores. E sim, eu vi muitos comentários aqui de vocês lá no Insta e aqui também no YouTube falando que o kit de 40 para 50 não altera muita coisa, só as cores neon. E é quase R$ 100 a mais. Então, sim, gente, para quem não tem a condição de comprar, eu recomendo comprar, tipo, o kit de 40 e aí comprar o kit de neon separado, que fica bem mais em conta. Então, tipo assim, quem quiser ter a coleção fechada, que no meu caso eu não vejo necessidade, porque eu não usaria muito né, os tons neon, que eu não acho. Na minha opinião, eu gosto mais de cor pastel, uma corzinha mais amena, tipo assim, mas não a neon, porque eu acho que não combina com o meu perfil de cor que eu gosto. Então, mas quem gosta e quer fechar a coleção, então faz isso. Compre o kit de 40 e depois o pack separado de cores neon. E eu comprei esse kit aqui lá no Mercado Livre. Pra quem ainda não viu, tem o pentest aqui delas. Então, vou deixar também na descrição para vocês verem o vídeo. Bom, eu comprei essa cola bastão aqui e uma super dica para vocês. Eu prefiro mil vezes cola bastão do que cola líquida. Por quê? A cola líquida, ela enruga o caderno, a folha do caderno. Então, fica um acabamento feio e o caderno fica inchado. Porque quanto mais você usar a cola líquida, mais as suas folhas vão ficar inchadas quando você for colar alguma coisa. Então, gente, compra a cola bastão, que a qualidade, o capricho do caderno fica bem mais bonito. E esses grampinhos aqui, eu fiz até um post lá no Insta, eu vou deixar aqui pra vocês a foto, dando várias ideias de como usar e a forma que eu uso. Eu comprei lá na Epoch, acho que foi R$ 9,40 mais ou menos. Então, vou deixar aqui pra vocês darem uma olhadinha lá. Bom, e essa aqui é a minha coleção de marca-textos da Stabilo Boss. Eu não pretendo comprar outros, porque eu já comprei esses aqui na Mildliner. E na minha opinião, a cor deles e a qualidade, quando usa, né, nos resumos, fica melhor. Mas, pra quem é fã, eu acho legal sim completar a coleção e quem sabe no futuro próximo, né? Mas eu não vejo necessidade agora. Então, as tintas deles estão ótimas ainda. Então, sim, é um material que eu vou usar em 2019, porque eu consegui conservar bem a tinta deles. Então, tá ótima ainda. A única que tá falhando mais ou menos é essa aqui. Então, talvez eu compre outro, porque eu amo a cor desse. É o meu favoritinho da Stabilo Boss. E eu comprei eles lá na papelaria Leitura, pra quem quer saber. Em qual lugar eu comprei? Eu comprei, se não me engano, foi por R$ 6,50 o tom pastel. Não, R$ 7 o tom pastel e R$ 6,50 esses aqui, que são os fluorescentes, junto com o azul. Bom, gente, agora é minha coleção de post-its que eu amo, sem dúvida. Eu comprei esses quatro aqui, que são um kitzinho, lá na papelaria Ipanema Papéis, que eu tinha até ano passado, só que eu decidi comprar outro kitzinho porque são muito práticos e eu tô usando muito no meu mural de post-it. Esses aqui são da coleção Post-it. Esse aqui ele era um só que separou a cola, então eu tô usando como dois. Aí eu comprei nesses três tons, que e eu comprei lá na papelaria Leitura. Ó, esses aqui são dois kits distintos, só que eu não lembro qual cor tinha em cada um, então eu vou falar aqui mais ou menos como era, né, cada um deles. Cada um vem com quatro cores. Eu lembro que tinha uma dessa e duas da grandinha. Então, deixa eu ver se tá certo. Sim, é três da grande e uma pequenininha, que é essa aqui azulzinha no caso, e essa aqui verde escuro. Então, vamos supor que isso aqui são os dois kits que eu comprei lá. Eu vou deixar a foto aqui pra vocês de cada um dos kits, que eu não lembro direito qual que é a cor de cada um deles, mas vamos lá. Eu comprei esses dois aqui pelo Mercado Livre e eu paguei R$ 20, R$ 20,50 mais ou menos, em cada conjuntinho. Tipo, isso aqui foi 20 e isso aqui também foi 20. Então, no total deu R$ 40, 42 mais ou menos, juntando os quebradinhos. Mas para quem tá se perguntando aí o valor, né, que tá muito caro, gente, compensa, porque a folha dele é muito bonitinha. E não, tipo, se eu passar a caneta preta aqui e passar a mão, não mancha. E a cola que ele, tipo, fica na parede é maravilhosa, quer ver? Eu vou pegar um exemplo aqui só, que eu coloquei esse lembrete aqui do Enem e olha só como é que ficou bonitinho. Nem fica, tipo, pra fora, nem nada. Eu vou mostrar aqui no final, quando eu terminar de falar sobre todos eles, meu mural, pra vocês terem uma ideia de como que fica. Esse aqui são dois. Opa! Caiu no chão. Pera aí. Que cada um é um kit. Isso aqui veio separado e esse aqui também. Eu paguei R$ 13,90 em cada um
lá na Saraiva. E é a mesma qualidade também do post-it, então, opa, também super recomendo. Esses aqui eu comprei na leitura, são antiguinhos, é do ano passado. A marca deles é diferente da post-it, é a Cole. Então, por isso, né, a qualidade é inferior, porque o preço é bem acessível. Então, para quem não tem a condição de comprar post-it, é um post-it que eu recomendo sim, dá para fazer tranquilo. Só que como eu quis esse ano ficar na febre do post-it, eu decidi testar, ainda mais que eu ia fazer um mural. Para quem quiser fazer um mural, eu recomendo realmente usar o post-it. Agora, se você quer só colocar o lembrete no caderno, no livro ou alguma anotação, pode comprar algum paralelo mesmo, não precisa ser literalmente a post-it. Aqui, como eu tinha falado sobre o mural, olha como é que fica. Fica retinho, tipo, não fica despontado pro lado de fora, tipo a folha amassada nem nada. Esses aqui são os que eu comprei em tamanho maior, aqui também. Então, a qualidade é ótima e eu super recomendo para quem tiver dúvida, né, sobre os post-its e as marcas paralelas. Então, se você quer fazer um mural, tem que ser da marca post-it para ficar um acabamento mais bonitinho, né? Se você quer fazer uma coisinha no seu estilo, né? Algo bem organizado, junta um dinheirinho e compra os bloquinhos da post-it. E o legal, pra quem não tem condição de comprar tudo à vista, tem como parcelar em várias vezes lá na Saraiva e lá tem uns bloquinhos lindos. Então, pede a mãe, pede o pai, dá um jeito, porque vale a pena. A cor deles é muito bonitinha. Mas é aquela coisa, quem, por exemplo, aqui ó. Esse aqui são aqueles paralelos que eu falei da cor. E aqui tá soltando, tá vendo? Então, eles não são bons para fazer mural. Se você quer fazer um mural de post-its, tem que ser da post-it. Porque eles ficam coladinhos na parede mesmo e não caem. Bom, gente, então esse foi o vídeo de hoje. Esse é meu material escolar de 2019. Caso eu decida comprar algo, ou precise comprar algo, eu vou fazer a parte 2 aqui. E mostrar mais algumas coisas também. Então, o próximo vídeo vai ser a parte 2 do material escolar e a diferença entre o meu caderno de disco e o caderno inteligente. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.